Queridos, estamos num estudo um tanto diferente do que costuma ser. Geralmente nós estudamos um livro da Bíblia na quarta-feira. Concluímos no último estudo, foi sobre o livro de Hebreus. Concluímos. É, e aí nós demos uma pausa né, para poder tratarmos das mensagens que foram ministradas na conferência em outubro de 2017, do ano passado. A razão é porque são palavras muito complexas. São palavras densas. Mas permita-me explicar. São complexas e densas não porque são em si mesmas difíceis, mas é porque nós gastamos todo o nosso tempo passado uh, ouvindo qualquer coisa menos aquilo que precisávamos ouvir. Fomos mal acostumados, nossos ouvidos estão mal acostumados a ouvir. Quando ouvimos algum som diferente, estranhamos. Poderia usar aqui o exemplo do Gil? O Gil é músico, né? E músico de estúdio, músico profissional. E, portanto, o músico de formação, que tem uma boa formação, que tem um bom conceito musical, ele sabe apreciar uma boa música. Já a pessoa que não tem uma formação musical, e que mesmo na sua infância não teve acesso à boa música, mas foi criado no, é, ouvindo forró, Nada contra o forró, mas porque o forró é aquela coisa, é dois para lá, dois para cá, né? É... Foi criado ouvindo música sertaneja, caipira, nada contra... É melhor, calma. Vai com calma. O caipira também é bom, mas o caipira ele é muito simples na sua... São três acordes, quatro acordes, aquele ritmo mais... Né? Enfim. E aí, quando a pessoa cresce com aquela... Ouvindo aquelas coisas que não têm muito conceito musical, não é que não sejam boas, mas não tem um conceito musical. Né? E aí a pessoa ouve uma, uma sinfonia, ele não gosta, não aprecia. Ora, não aprecia por quê? Porque ele não tem conceito musical, ele não pode falar do que ele não conhece, ele não sabe apreciar. É como alguém também que não sabe apreciar uma comida, porque ele cresceu ali no tutano né? raspando o osso. Eu cresci assim. Minha mãe comprava uns ossos. Mãezinha, onde é que a mãe comprava aqueles osso mãezinha? Eu tenho saudade de como é aqueles ossos. É um osso que era do tamanho de um prato. Vocês acredita que ela fazia assim? Aí ela fazia aquele arroz, aí colocava um osso para cada um em cima do prato. O osso não tinha carne. Era osso mesmo. A única coisa que tinha era o tutano que tinha, com aquele caldo ralo. Por que, que era ralo também, eu não sei. Minha mãezinha também não tinha juízo, né, mãezinha? mas sustentava, a gente ficava, acabava de comer, estava suado, eu tô aqui vivo, gordo, ó, graças ao osso. Aí de repente hoje você gosta qual é a sua melhor comida que você gosta, de comer? eu meio gosto de comer é, é, cozidão, carne cozida com osso e batata. Mas eu não gosto uma comida mais refinada, eu falei eu, não, eu não, não fui acostumado com coisas boas, eu não conheço e às vezes quando eu como eu nem gosto, não sei apreciar uma boa comida, vocês entendem? Bem, mas voltando à palavra como nós ouvimos muito tempo qualquer coisa, e o melhor que nós ouvimos talvez tenha sido a narração das histórias bíblicas, porque tinha bons pregadores que narravam muito bem e com bastante eloquência as histórias bíblicas, aprendemos muitas histórias, mas não aprendemos os significados delas. E nunca ouvimos falar acerca, por exemplo, da queda do homem. Uh, em termos do que ela significa de fato, de como ela ocorreu no coração do homem, nós ouvimos falar da daquela do homem, mas em símbolos, em figuras. Mais ou menos assim: imagine você que um pai naturalmente conta a seu filho a historinha dos três porquinhos. É uma boa história para orientar filhos que são pequenos, que não têm ainda meios de entender sobre a prudência, por exemplo. Aí então ele aprende a historinha dos três porquinhos, que um construiu a casa de palha, o outro de madeira, o outro de alvenaria. Não é? Aí vem o lobo, e eu sei, por fim a casa de alvenaria vence. Porque aquele porquinho foi mais prudente, porque o que construiu de palha e de feno estavam lá, até zombando do outro, que gastava muito tempo, muito trabalho. Para que isso? Se a palha resolve? Né? Por fim, os dois anteriores foram convencidos de que é melhor usar de prudência e se prevenir. E quando o mal vier e para a sua casa, ela pode ficar firme, né? Ela deve ficar firme. Mas aí nós ouvimos mais ou menos como se fosse essa história, e ficamos hoje, cada um de nós com 60 anos de idade, ouvindo a mesma história dos seis porquinhos. Chega uma hora que tem que deixar os seis porquinhos de lado e começar a falar de uma outra maneira, com maior significado. Não é? Vocês entendem o que eu estou dizendo? É, pastor, você está comparando. Uma pregação, por exemplo, da queda do homem, conforme registrada em Gênesis 3, com a história dos pouquinhos? Sim.